Os ventiladores funcionam com energia elétrica e é fundamental que você mantenha-os conectados à rede de energia durante o seu plantão, porque se você tirar da tomada, a bateria vai ser consumida e numa eventual falta de fornecimento de energia elétrica, o ventilador começa a consumir a bateria e se você já gastou essa bateria antes, pode estar comprometendo a ventilação do seu paciente. As baterias dos ventiladores mecânicos costumam durar entre meia hora e 2 horas e são extremamente variável a depender do modelo de ventilador. Mas, fato é, boa parte dos ventiladores, quando são ligados pela primeira vez, fazem altos testes, fazem verificações para ver se está tudo funcionando. E, eventualmente, esses testes demoram bastante. Numa situação emergencial, pode ser que não dê tempo do ventilador ligar. Então, deixa ele em stand-by, deixa ligado na energia. Na hora que precisar, é apertar o botão de ligar, que ele vai funcionar.